I look up to the sky to remind me. I look left, I look right behind me. In one moment, tudo bom? Olha lá, dá um tchau aqui, por favor. Hello, tudo bom? Olha aqui, meu amigo, bom dia, jornalista. Como Carla Belk, sempre nos melhores lugares, hein? Fotógrafa número um do nosso estado. Merece todo o nosso respeito. Obrigada. Eu vou entrar aqui com você. Entrar por lá? With my arms outstretched for you to find me. Eles estão onde? Hello, hello, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu me chamo Carla Belk e eu gosto de viajar, mostrar lugares e contar histórias. E a história de hoje será no Parque das Dunas ou no Bosque dos Namorados, que fica no coração do Tirol, aqui em Natal, na capital do Rio Grande do Norte. Mais precisamente no finalzinho da Avenida Almirante Alexandrino de Alencar. E hoje nós vamos ver o grupamento militar dos Fuzileiros Navais com sua banda de música tocando para todos em homenagem ao Dia da Marinha. E eu espero, e eu vou fazer também uma apresentação desse parque que é maravilhoso para vocês e que tem muitas trilhas ecológicas aqui dentro também. Então simbora para os nossos vídeos e para a nossa história. E para aqueles que ainda não estão inscritos nesse canal, eu peço que se inscrevam, que ativem o sininho das notificações e que possam compartilhar essa história com mais amigos. I look up to the sky to remind me. I look left, I look right behind me. In one moment you were there, in the next glance you're gone. I keep my head up and my voice tall. Just how you'd wanted me to. With my arms outstretched for you to find me. Around in circles, I get so dizzy till I can't see. I will not hide any longer.
Precioso. A apresentação da banda de música do Grupamento de Fuzileiros Navais de Natal, com a participação do projeto Ondas Musicais e dos veteranos músicos do Corpo de Fuzileiros Navais, em comemoração ao Dia da Marinha, começará dentro de instantes. Trombones, trompas, bombardinos e astugas. Por fim, o grupo da percussão, que possui os naipes de caixa, bombo e pratos. Ressalta-se ainda que em apresentações com repertório popular, como se dará nesta ocasião, conta-se com o apoio de outros instrumentos, como guitarra, baixo elétrico e teclado. A banda de música convida todos os presentes a apreciarem um repertório contendo diversos sucessos internacionais, nacionais e regionais. Como primeiro número, a banda executará uma canção internacional escrita em 1977 por Barry, Robin e Maurice Gibb, do grupo Bee Gees, e lançada como single no ano de 1977. Com arranjo de Julião Barbosa, solo do segundo sargento fuzileiro naval músico Lívio, sob a regência do suboficial fuzileiro naval músico Henry Everson, ouçamos How Deep Is Your Love?
em Virgínia, nas suas ilhas à beira do rio, onde ela lavava roupa junto, e foi imperdoável para sua amada. Irredutível, o personagem a compara a uma flor de lis, uma planta solitária que cresce em terrenos secos. Com a adaptação do segundo sargento fuzileiro naval músico Fernando e interpretação da suboficial Carla, ouçamos Flor de Lis. Acho que
Versos inflamados, interpretação sofrida e o refrão arrebatador.
tornou-se um grande sucesso nas vozes de Chitãozinho e Chororó nos anos 90. Com arranjo do primeiro sargento fuzileiro naval Músico Moura, ouçamos Evidências. Thank you.
ao palco o vice-almirante Alexander Reinleite, comandante do 3º Distrito Naval. Boa tarde a todos. Essas palmas não foram para mim. Se vocês querem dar palmas, pedir mais uma salva de palmas para o nosso presidente. Essa semana foi uma semana muito marcante para a Marinha do Brasil, porque todas as vezes que nós celebramos o aniversário da Marinha, nós ficamos empolgados. Eu particularmente fico empolgado. Esse ano especialmente para mim foi muito interessante, porque eu completei 40 anos de serviço ativo na Marinha. E eu fiquei muito honrado de ainda estar podendo servir a minha pátria, servir a Marinha no serviço ativo. E mais ainda de ser o comandante do 3º Distrito Naval e sendo convidado pelo comandante do grupamento para participar desta tarde memorável. Súbio, você com a mais, fica aqui do meu lado que tu é o cara. Eu costumo dizer que quando você tem que falar, as suas palavras têm que ter sempre um significado, um propósito. E o que eu falei agora teve um propósito claro. Talvez para vocês fique parecendo uma gíria quando eu disse, ele é o cara. Mas eu queria, com a sua autorização, você me permitir, né? Falar um pouco do que eu vejo, do que é uma orquestra. Eu não sou músico, mas gosto de música. Um dia eu vou tocar contrabaixo que nem o senhor. Também estava vibrando ali. Tem até castanhão. Como é que é o nome daquele negócio ali? É isso mesmo? É castanhão, né? Até isso tem. O negócio é bonito. Mas eu acho muito interessante que todos nós façamos uma reflexão do que significa isso aqui. Para quem conhece um pouquinho de música, se você for gravar cada instrumento individual, talvez não saiba a beleza que ele tem. Ou melhor, que a música tem. Beleza ele tem por si só. É um valor absoluto do instrumento. Ele tem um timbre, ele toca numa frequência. Cada detalhe daquele instrumento, que vai, que vem, é para que você tenha a percepção no seu ouvido de um som. Mas o que me empolga, mestre, é que quando isso tudo está junto, o que eu recebo no meu ouvido é algo belíssimo. É algo que realmente encanta e enche a alma. Essa é a beleza. A mensagem que eu fico pensando assim, se eu puder eu vou falar para essas crianças e para todos os jovens. Quando nós fazemos as coisas em conjunto, a beleza com certeza é certa. Isso aqui é o retrato do que um trabalho em grupo é. Então, na realidade, ele não é o cara. Ele faz parte de um grupo que aí sim é o cara. Nós somos muito mais fortes quando nós estamos juntos, efetivamente. E cada um tocando seu instrumento. O que me deixa também mais assim empolgado é que ninguém se sobressai. Mas a beleza é incontestável. Então, mestre, meus parabéns pelo trabalho da banda. A minha gratidão por vocês me brindarem nesta tarde de sábado aqui em Natal. Não esperava por isso. Uma coisa tão belíssima. E eu tenho certeza que o público, pelas palmas, né, eles gostaram também. Alguns têm torcida particular, né? Alguns aqui chegaram para cantar com torcida particular, enfim. Mas também está dentro do pacote. E aí eu queria pedir, se o senhor me permitir, eu posso pedir um bis? O público concorda. Então, se o público concorda, a voz do povo aí está pedindo. Então, o artista tem que ir onde o povo está, não é isso? Eu queria pedir uma coisa até, sim, que me empolgou muito. Eu gosto muito dessa música. E eu estava querendo ler aqui. Composta em 1938 pelo saudoso Ari Barroso. Nenhuma menção com o almirante Barroso. Não, mas já que está é Barroso com Barroso, dá para a gente até fazer uma conexão. Esta obra foi uma das
diversas homenagens que o compositor fez à Bahia. Na realidade, pode ser feita à Bahia, mas ele fez ao Brasil. Eu queria tirar o Bahia aqui e transferir para o Brasil pela beleza. Uma referência à famosa Rua Comercial Joaquim José Seabra, mais conhecida como a Baixa Rua dos Sapateiros, com arranjo de Jorge Cerdeira, ouçamos na Baixa do Sapateiro. Eu achei assim, nada, quando os outros todos foram beleza. Ninguém fica triste que não foi escolhido, não. Mas eu achei assim, porque eu estava ali embaixo olhando o aspecto dos músicos. E os músicos todos estavam brigando. O do sax, como é que é o nome do sub do sax aí? Vila? Vila, tu tem fôlego para mais uma? Então, é adsumo. Então tá bom. Se vocês concordarem, podemos tocar a Baixa do Sapateiro mais uma vez? Então, meu agradecimento a todos que estão aqui, a minha alegria de fazer parte da Marinha, a Marinha do Brasil e de todos os brasileiros. A vocês, eu realmente queria agradecer muito por nos brindar com a presença de todos vocês aqui por essa tarde maravilhosa. Então, muito obrigado, Sur, está contigo a manobra, executa e som na caixa. Eu não falei aqui porque eu já estava me estendendo demais, mas eu também acho um espetáculo, a garotada também está tocando aí. Eu não tenho capacidade de tocar um violino desse aí, mas um dia eu ainda vou aprender. Dizem que é o meu projeto para reserva. Eu vou fazer um projeto para reserva e tocar. Obrigado, uma boa tarde a todos. Thank you.
Mais uma vez, agradecemos a presença de todos e esperamos que tenham gostado. Tenham todos um excelente fim de tarde.